E aí galera, beleza? Tô trazendo uma coisa de dentro que vamos ficar aqui. Vamos passar o Cupcake Challenge, né? Da Castellante de FNAF Sister Location, né? Temos aqui a Malora, Slime Freddy, Electrobeam, Lomity, Minirina, Tame Foxy e Bonnie. Isso que é coisa vai ver. Vai ter uma fala da frente, né? Minimab, né? Yendo, Miss Biscuit, aquela tela, né? Que te atrapalha com a bonita. Ainda bem que não tem, né? Graças a Deus não tem. E tá tudo no 10, então. É. Não é muito difícil, não. Não é muito difícil, não. Seria um caos se fosse no 20, né? Isso. Seria mais ainda se tivesse a menina 2, né? Ô, louco. Tá, mas o que precisa fazer desse na câmera 7, né? E só trocar quando for dar o choque na menina do Eletrobabaca. Bem, se realmente não precisa se preocupar com o duto da frente, né? Abrir a babaca não vai estar lá. E dá um choque nos bichos, né? Dá um choque nos dois, né? Volta logo pra câmera 7. Bem. Fica olhando, né? Olhando pra Time Fox. Sempre olhando pra Time Fox. As coisas que você tem que tomar cuidado é com o volume da música da Valora. Com o Time Freddy, né? Os comandos que o Time Freddy faz, né? Por Bombom, Golgarian, Get Ready for a Surprise. Uma coisa assim, se falar outra coisa, ele mudou do lado. Tá, e também se consegue usar o espaço dele também. Se prestar atenção no detalhe que consegue ouvir no início. Bem, presta atenção aos alertas, né? Bem. Também tomar cuidado com o Lobbit. O que mais tem pra se preocupar? Tem a Bonnet, né? Que tem que clicar no focinho dela. Só clica no focinho dela e deu. Tem mais um lá. Eu acho que tô esquecendo que tem mais um lá. Ou será que é. Se não me engano, se voltar aqui, a Flame Fox eu já expliquei, né? Você tem que olhar pra ela. Tem que olhar pra Flame Fox, né? Da classe da Tio. Presta atenção em tudo isso, né? Ainda bem. O bom é que não tem ninguém do nem a dois. Se tivesse Miribab, tudo bem, mas. Se tivesse. Ou Yendo. Ou. A menina 2 seria mais difícil. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se você puder, seu like, se inscreve, compartilha, ative o sininho. Para não perder as notificações do canal. Então é isso. Tchau.